ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta, dessa possível demissão. Eu conversei com uma fonte muito próxima. Oi, gente, como é que você está? Tudo bem? Hoje eu tô com uma dor de cabeça, gente, que só por Deus. Desde a hora que eu acordei, deixa eu beber dois minutos. Oi! Oh. Oi, fala oi! Oi! Fala, tudo bem com vocês? Gente, eu vim aqui falar pra vocês, porque vocês sempre me pedem forma, né? Ju, qual que é o tamanho da sua forma? Qual que é a sua forma? Gente, eu até comprei mais uma hoje. Eu adoro esse tamanho, que ele é 27 por 2 vezes 17 por 9. Ele é de 2 litros. Essa forma, por que eu gosto dela? Porque todo bolo fica bom pra ela, o bolo não fica, não passa, não sobe e fica altinho. Então ela é menor que 30 centímetros. Eu compro da marca Ramos. Agora, gente, é sobre a farinha. Eu amo essa farinha aqui, ó, Venturelli. Graças a Deus essa farinha vende na minha cidade. Ela é uma farinha maravilhosa, ela é puríssima. Você vê que ela é branquinha, gente, tudo fica bom com ela. Ela é muito boa. E talvez hoje eu vou tentar fazer os americaninhos de novo. Eu tô em oração desde a hora que eu acordei pra esses americanos, gente. Tô lendo lá as dicas de vocês, já li, já reli. E deram muitas, né? Toda hora eu vou lá, eu olho. Então vamos ver se eu vou fazer. Se eu vou fazer, eu vou vir aqui, tá? Eu vou fazer com vocês. Vamos fazer esses americanos, gente? Vamos ver se agora vai dar certo? Eu vou fazer aqui com vocês, porque a mesma insegurança que eu tenho é que a maioria de vocês tem, né? Então acho que a gente fazendo juntas, a gente se abraça, né? Automaticamente. Aqui eu tenho 500 gramas de farinha, que foi a farinha que eu mostrei pra vocês. Eu adoro essa balancinha. Ela é uma balança super barata e é sempre bom a gente ter em casa. E aqui, o fermento que eu vou usar dessa vez é esse aqui. E foi uma dica que muitas de vocês falaram. Ju, tem muita farinha, pouca farinha pra muito fermento. A cada 500 gramas, mais ou menos, é só 10 gramas de fermento. Então, ao invés de 20, eu vou usar só um pacotinho, que foram várias dicas de vocês lá no post também. Aqui tem 2 colheres de açúcar, tem meia colher de sal e aqui tem meia xícara de óleo. E aqui eu tenho a minha 1,5 xícara de água. Lembrando que o óleo e a água eu medi com esse meu medidor padrão, que ele tem 250 ml, ele é um medidor padrão, que todo mundo também tem que ter em casa, é muito bom ter ele em casa. Pessoal, eu já até falei pra vocês, né, que eu peguei essa receita lá no Instagram, Escola de Salgados, Instagram não, perdão, pessoal, YouTube, no canal de YouTube tem um negócio que chama Escola de Salgados, eu peguei lá, tá bom? E lá ele começa fazendo o quê? Ele pega a farinha e ele mistura todos os ingredientes secos na farinha e aí ele mistura e depois eles vêm com os líquidos.
E aí, vocês, né, lá no, nos comentários me ajudando, falou que é para eu misturar o açúcar com o fermento, os líquidos, né, para misturar, porque o açúcar alimenta o fermento. Isso eu já até sabia. Na faculdade a gente sempre aprende isso, que o açúcar alimenta o fermento. Mas eu queria fazer igual a ele, né? A gente quer fazer igual a pessoa. Por isso que eu fiz daquele jeito. Mas agora eu vou fazer como vocês me deram a dica. Então aqui eu pus tudo: eu pus o sal, eu pus o açúcar, eu pus o óleo, a água e o fermento. E agora eu vou misturar para dar uma misturada, uma ativada, né? Agora eu vou colocando a farinha. Lá ele fala que vai nos comentários também, porque eu gosto de ler os comentários, porque sempre quem faz, se dá ruim ou dá errado, a pessoa sempre vai lá comentar, né? A pessoa não perde a oportunidade de elogiar ou de falar que não prestou. Então eu sempre fico ligada nos comentários. E aí lá, ixi, gente, agora eu perdi o raciocínio do que eu tava falando. Ah, aí lá eles falam, muita gente falava, nossa, vai 500 gramas certinho de farinha, né? Então, aqui tem 500 gramas certinho. Então, já vou colocar tudo, porque se precisar de mais, eu vou acrescentando do saco. Já misturei bem, ó. Falta mais um pouquinho, tá meio molhado aqui. Tá bom aí pra vocês verem, tá? Isso que eu fiz de colocar já a farinha, as 500 gramas inteiro, isso foi errado, gente. Eu teria que ter colocado devagar e sentindo, né? Mas aqui eu acho que não vai passar, não. Mas não façam isso, tá? Vai colocando aos pouquinhos. Como essa massa não vai ovo, não vai ovo, viu, gente? Por isso que eu gostei dela. Eu achei diferente, né? Porque hoje em dia tudo vai ovo. Pronto, já vou passar para minha bancada. Higieniza bem, né, a área de trabalho. Aqui eu já coloquei um pouquinho de farinha. E agora eu vou vir com a minha massa. Já tirei meus anéis. Agora a gente vai misturando. Eu sempre lavo muito bem aqui, ó, gente. Na hora que eu for modelar, trabalhar a massa, porque suja demais, a gente põe assim, né? A gente esquece de lavar o antebraço. É o antebraço? Essa parte aqui? A gente sempre esquece. Ó, tá grudando um pouquinho, eu tô sentindo que ela tá muito úmida. Então aqui eu vou colocando mais um pouquinho de farinha e vou mexendo. Vou colocar mais um pouco. A farinha, ela tem que ir aos poucos. Porque o que acontece? Grudar, gente, sempre vai grudar um pouco. Então a gente tem que saber diferenciar o grudar um pouco do que ela tá muito úmida, né? E a gente só sente isso sovando. Porque o que que acontece? Ó, ela tá muito grudando. O que que acontece? Às vezes a gente vai tacando farinha, e quando a gente vê, nossa massa já tá tão pesada e ela já tá. Ainda ela continua grudando e tá uma massa pesada. Então a gente tem que saber o ponto de grudar nas mãos, né? Eu penso. Então aqui eu vou continuar sovando agora, pra ver se ela vai desgrudando um pouquinho das minhas mãos. Ela ainda tá grudando no ponto que eu não tô conseguindo nem sovar. Então vai mais um pouquinho. Vou colocando um pouquinho de mão em mão, né? Até chegar num ponto que ela vai ficar bem gostosa pra eu sovar. A gente faz assim, ó. Vai tirando um pouco de massa. Coloca um pouco de farinha na mão e vai fazendo assim. Sai tudo que tá grudado e a gente fica melhor pra sovar. Ó, parece que agora eu cheguei no ponto. Ó, tá vendo que agora eu tô conseguindo sovar. Cheguei no ponto ainda não, ó. Ela ainda voltou. Então vou dar mais um pouquinho de farinha pra ela. Vamos ver, né, gente, se eu acerto, né? Pelo menos eu tô indo aos pouquinhos, com mais paciência.
Tem que, massa tem que ter paciência, né, gente? Não adianta. Eu gosto de sovar assim, rasgando. Foi uma das coisas que eu aprendi muito nas aulas de panificação. Que a gente tem que sovar assim, ó, rasgando. A massa agradece. Acho que agora eu consegui chegar no ponto. Agora eu vou sovar. Ela tá grudando um pouco, vocês estão vendo, ó. Só que agora eu acho que eu vou sovar. Não coloquei mais farinha. Tô só sovando ela aqui. Tô trabalhando, ó. Você tá vendo que aqui ela tá grudando. Mas é igual esse negócio de ficar untando toda hora a área de trabalho com farinha. Eu acho que isso, gente, quando a gente vê, a gente já deu umas 100 gramas de farinha pra nossa massa sem nem ver. Então, por isso que eu prefiro deixar grudando aqui assim, ó. E eu ir sovando, dou umas batidinhas assim. Não vou bater porque senão o celular vai cair. Tô trabalhando a minha massa. Eu vou trabalhar ela aqui uns 15 minutinhos. Sovando sem parar. Ela vai ficar bonita, em nome de Jesus. Olha o tanto que a minha massa já tá ficando bonita, gente. Vocês sempre me perguntam se pode colocar na batedeira, naquela parte planetária de fazer pão, e deixar lá. Pode, gente. Vocês podem fazer isso, fazer em máquina de pão. Eu é porque eu gosto de sentir essa transformação da massa. Eu gosto de ver, de sentir. Eu fico até emocionada quando você vê que você juntou aquela pregueira toda, a água... E você vê um pão se transformando assim na sua mão, sabe? Uma massa pegajosa se transformar numa massa tão linda. Ai, essas moscas me tiram do sério. Se transformar numa massa tão linda, eu acho isso lindo demais. Nossa, é emocionante. Você vê assim, a transformação dela é muito lindo. Mas vocês podem fazer na batedeira. Terminei. Ó, coloquei ela aqui, ó. Tá vendo? Tá uma massa que já tá pedindo um descanso, coitado. Aí aqui, ó, fiz uma bolinha. Vou colocar aqui. Eu não gosto de colocar farinha, eu gosto de colocar, lambuzar só um pouquinho de óleo. E colocar assim pra ela não ressecar. Eu não gosto de usar farinha, mas isso é opcional, tá, gente? Lá no vídeo, vocês sabem o que ele fez? Ele pegou um saco maior que esse aqui e ele enfiou a massa dentro do saco e marrou. Eu achei aquilo incrível, só que eu não vou fazer isso não. Eu vou fazer o quê? Ele fala que isso é para evitar a entrada de ar na massa. Então eu vou colocar esse saco aqui que é levinho. Daí a massa pode crescer, né? Eu creio. E aí não vai ter entrada de ar. E vou colocar um pano ainda por cima. Pra evitar mais entrada de ar. Aqui em Porá tá um tempo mais... Não tá tão calor, sabe? Então vou fazer o que a Nani me ensinou, que eu vi no último vídeo dela. Ela encheu de uma água fervente, uma jarra, né? Ixi, parece que começou até a chover ali, meu Deus. Ixi, será que eu tô enganada? Nossa, quase coloquei minha mão. Pera aí, gente. Coloca lá a água e aqui você coloca a massa e fecha. Começou a chover mesmo, ó, gente. Bem na hora que eu terminei minha massa. Olha o dia que eu escolho pra fazer uma massa. Dia de chuva, mas esse aí é pra vocês verem. Olha uma aranha ali, ó. Vou até passar um cafezinho. Fervendo a água aqui pra passar um café. Até liguei um coffee jazz aqui, gente. Pra escutar, acho tão bom. Agora eu vou curiar a massa ali, que eu fico com ansiedade pra ver como é que ela já tá.
Já lavei as vasilhas. Tá ali escorrendo. As vasilhas que eu sujei da massa. Olha a massa. Tanto que ela cresceu, ela dobrou de tamanho. Olha que linda, gente. Graças a Deus. Agora vamos ver se vai dar certo os americaninhos, né? Vamos começar. Nossa, engraçado. Dá muita diferença de um fermento pro outro. O outro fermento, o freshman, gente, ele deixou a minha massa muito mais leve, sabe? Eu não gosto muito desse fermento, não. Mas a sogra da minha sogra faz negócio só com esse fermento. E dá super certo. Capaz que o problema é eu e ele mesmo, né? Porque... Vamos ver se vai prestar, né, gente? Vamos juntas ver. Peguei aqui um pouquinho de massa. Acho que eu até peguei demais. Vou abrir assim um pouco com as mãos. Eu peguei outra massa, gente. Uma um pouquinho maior, porque pelo que eu vi ali os vídeos da Nani, tem que ser uma massa um pouco maior. Pra ela poder ficar mais comprida e menos larga, né? Então, de largura, eu vou querer esse tamanho, mais ou menos. Só vou deixar ela mais um pouquinho comprida. Ai, ai. Só vou cortar essa barriguinha que sobrou aqui do lado. Esse meu negócio aqui, gente, tá gelado. Vou cortar aqui só pra dar uma igualada. Que a Nani fez assim, ó. Deu uma igualada, né, gente? Agora, primeiro vem o presunto. Depois vem a mussarela. Outra dica que vocês me deram lá, que foi pra não deixar o presunto e nem a mussarela gelado. Da última vez, eu tirei eles da geladeira e já fui fazer os negócios, sabe? Então, foi uma dica também que vocês me deram muito lá. Ju, não deixa o presunto e nem a mussarela muito gelado. E como vai estar sendo a minha segunda vez, não vou pôr o requeijão e nem o molho de tomate, só pra eu sentir um pouco de confiança, né? Pra eu ir sentindo como é que vai ser. Aí quando eu for pegando intimidade com a massa... Ai, agora deixa eu lavar de novo que eu já esqueci, peraí. Gente, eu fiz errado. Lá ela fez assim, ó. Tô consertando aqui, tá, gente? Que eu fiz de errado. Aí, ela pega, faz assim, ó. Nossa, esse meu balcão tá muito gelado. Ó. Aí, ela aperta bem aqui. As lateral. Aí depois ela corta. Ixi, acho que eu tô cortando um pouco. Tá dando pra vocês verem? Aí, ó, ela aperta aqui. Gente, eu achei que o trem tava filmando e não tava. Eu só emborquei assim, ó, e fui fechando aqui a lateral. E agora, com todo cuidado... A gente põe aqui na forma. E aí eu vou fazer outro. Vou fazer mais três. E vou colocando aqui, tá bom, gente? Tô aqui terminando de moldar. Eu vou moldar esse aqui com vocês. Porque vocês não viram, né? Como que eu terminei de fechar. Então, eu fiz assim, ó. Trazendo ela pra cá.
Aí já vou apertando bem assim, ó, pra selar, né? Tô fazendo igual a Nani, viu, gente? Aí eu corto aqui uma parte aqui. Aí eu venho trazendo ela assim, ó. Vai com Deus. Vai fechando assim. E faz assim, ó. Olha que lindo, gente, que vai ficando. Agora eu vou fazer o que muitas de vocês, eu acho que umas 300 pessoas falaram. Ju, não corta. Simplesmente faz só um corte assim. Eu não tô enxergando, gente. Vou fazer de cá pra lá. A Nani também fez assim. Só dá uma marcação. Então eu tô aqui marcando, tá, gente? Ela ainda não cresceu, vai crescer. Então agora eu vou colocar pra crescer do mesmo jeito que eu coloquei aquela massa, com água fervente. Só que agora eu vou colocar duas bacias, porque agora esfriou mais, viu? Então, pra poder aquecer esse forno logo, eu vou tampar elas. E, gente, já quero deixar de antemão aqui meu agradecimento por vocês, todas que me ajudaram lá, ficaram preocupadas, deu dicas. Eu vou ler aquilo lá pro resto da vida, porque tem muitas dicas de gente, até italiana, italiano, dicas italianas. Então, assim, eu tô muito agradecida, coração, assim, ó, cheio de gratidão, mesmo sem nem saber se isso aqui vai crescer, vai dar certo, tá? Mas eu já deixo meu muito obrigada aqui pra vocês. Gente, olha só como está. Parece que eu não tô nem acreditando que eu tô vendo isso aqui na minha frente. Nossa, eu tava em oração desde cedo pra esse trem dar certo. Agora eu vou polvilhar. Ele ficou uns 40 minutos crescendo, quase uma hora, eu acho. E eu fiquei trocando a água, sabe? Não deixei a água esfriar, não. Fui colocando bastante água quente. Agora eu vou polvilhar um pouquinho de orégano. Porque eu gosto muito de orégano. Mas vocês podem pôr o que vocês mais gostar aí, tá? Agora eu vou assar. Ah, outra dica que vocês deram muito. Assar a 200 graus. Vocês falaram, Ju, não pode ser fogo muito baixo. Massa gosta de fogo alto, porque assa rapidinho. Então eu vou colocar 200 graus, como vocês me falaram, viu? Muito obrigada, gente. Olha só, gente, ficou pronto. Nossa, meu coração tá aceleradíssimo. Não, e Deus foi tão bom comigo que eu fiquei tão emocionada que eu esqueci de pincelar o ovo. E acabou que ficou moreninho, olha que lindo. Agora vamos cortar, né, pra ver se ficou fofinho. Aqui vazou um pouco de queijo, olha que lindo, gente. Ai, eu tô muito feliz, meu Deus. Sem nem explicar. Gente, olha aqui. Olha que lindo. Eu passei pra tábua. Porque fica. Eu cortei muito quente, porque fica melhor. Nossa, meu Deus. Olha que lindo. Ai, gente, tô quase chorando. Olha. Fofinho. Essa massa, ela é muito linda. Muito boa. E não vai ovo, né, gente? Muito obrigada. Ó.